Quer aprender matemática financeira de uma forma rápida e simples para o concurso do BRB? Então, preste atenção nesse vídeo. Sejam bem-vindos a mais, né, a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje, trago para vocês uma super dica, ó, de tabela price para o concurso do Banco Regional de Brasília, o famoso BRB. Repete aí na sua casa, para cima deles e não deixe o inimigo agir, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Beleza? Pessoal, vamos direto para a nossa questãozinha e no final nós trocamos uma ideia, né? Coloquei aqui embaixo a lista VIP, no final da nossa dica eu falo para vocês, tá legal? O que que significa a lista VIP, qual é a finalidade, enfim. Primeiro, vamos à nossa questãozinha. Sem mais delongas, simbora. Então, pessoal, tá aqui as minhas redes sociais. Ficou com dúvida na questão, quer trocar uma ideia? Vai lá no meu Instagram, tá aí, ó, @marcãompp. Agora é de verdade, ó. Caneta e papel na mão, já vou ajeitar aqui, ó. E simbora. Vamos lá. Questãozinha de tabela saque. Um financiamento no valor de 18 mil, tá aqui, ó, foi contratado e deverá ser quitado em 20 prestações mensais e consecutivas, vencendo a primeira delas um mês após a data da contratação, ou seja, ele não deu entrada, né? A ideia é essa, pagar um mês depois. O sistema adotado foi o SAC, Sistema de Amortizações Constantes. A taxa de juros efetiva é de 3% ao mês. Tudo lindo. A diferença, ao comando, a pergunta. Vou te dar poderes, ó. A diferença entre os valores de duas prestações consecutivas, quaisquer, será sempre igual. Pessoal, vamos lá. Caneta e papel na mão, característica do modelo, característica da tabela saque. Anota aí. Prestações e juros são decrescentes e formam uma PA. Ok? Prestações e juros são decrescentes e formam uma PA. E as amortizações, elas são o quê? Constantes. Então, repetindo, né? Característica, né? Tô passando para você aqui algumas características da tabela saque. É muito importante você anotar, né? Peço que você anote isso daí, tá? As amortizações são constantes e prestações e juros são decrescentes e formam uma PA. Então, quando ele fala na diferença entre valores, né, consecutivos, em outras palavras, ele está falando da razão da PA. Ok? Sempre que ele falar da diferença entre valores consecutivos, em outras palavras, anote isso aí, né? Ele está falando da razão da PA. E vamos lá. Como é que eu acho, Marcão, sem montar a tabela, né, de uma forma rápida e simples, como você falou no início do vídeo, como eu encontro essa razão? Né? Como eu encontro a razão dessa PA? Cara, método MPP. Você não vai acreditar. Razão da PA, da tabela saque. Como é que eu acho a razão? É só você pegar a taxa e multiplicar pela amortização. Então a razão é o produto. É o produto entre a taxa e a amortização. Marcão, eu não sabia disso, né? Eu não sabia disso. Cara, a luz chegou, ó. Puf. Não precisa montar tabela, não precisa fazer nada. Então, quem é a razão da PA? Quer descobrir a razão? Você vai pegar a taxa, é o produto da taxa com a amortização. Ah, Marcão, a taxa eu já tenho. Qual é o valor da taxa que ele deu para a gente? Vamos lá. A taxa eu já tenho. A taxa é de 3% ao mês.
Maravilha. Falta encontrar o quê? A amortização. Como é que eu encontro a amortização? Característica do modelo. As amortizações são constantes. Por ser constante, é só você pegar o valor do financiamento, o saldo devedor, que no caso é 18 mil, e dividir pelo número de prestações, que no caso é 20. Facão no zero, ó. Pou, pou. 1.800 dividido por 2 vai dar quanto, lindão? 900. Perfeito. Então, o valor da amortização é quanto? 900. Aí, pessoal, é só alegria. Razão, né? A diferença, é o que eu falei para você, a diferença entre os valores é a razão da PA. Então, achando a razão, eu estou achando a diferença. Vai ser o produto entre a taxa e a amortização. Então, vai ser 3%. De quanto? De 900. Aí, irmão, eu vou brincar com isso aqui. Eu vou brincar. Por quê? Regra do 1%. Se eu tenho 1, eu tenho 2, 3, 4, 5, 6. Acabou. Acha 1%. Para você achar 1%, é só você voltar duas casas. Ó, 1% vale quanto? 9. Pô, Marcão, eu quero 3. Pô, se você tem 1, você tem 3. Né? Quanto vale 3%? É só você multiplicar 9 vezes 3, 27. Cara, qual é a nossa opção? Letra D de Deus. Né? Então, a diferença entre duas prestações consecutivas é quanto? R$27. Ela é constante. Né? As prestações e os juros, né, formam uma PA. Ou seja, essa diferença, ela é constante. Legal? Gostaram da dica? Tem mais coisa aí pra gente, Marcão? Com certeza. Na descrição do vídeo, pessoal, colocamos a nossa lista VIP MPP. A nossa lista VIP para o concurso do Banco Regional de Brasília. Entrando para a nossa lista VIP, você receberá, nas vésperas do aulão, né, de lançamento do curso, né, um link da nossa pré-venda. Você receberá, em outras palavras, um mega desconto, né, para aquisição do seu curso, do BRB. Faremos o lançamento do curso na próxima quinta e na quarta-feira vai rolar essa pré-venda. Mas essa pré-venda só será feita para a galera da lista VIP. Então, você que quer um desconto, você que quer estudar com a gente, entre para a nossa lista VIP. Né? E claro, entrando para a nossa lista VIP, né, você receberá, né, além desse desconto, você receberá conteúdos gratuitos e exclusivos. E ainda vai baixar, né, o material que eu fiz da análise do edital. Pô, sensacional, Marcão. Eu estou baixando agora isso aqui. Então, cara, não deixe de baixar o material. E a análise do edital também já está aqui no canal. Eu fiz na segunda-feira, se eu não me engano. E hoje você é nosso convidado. Já ia esquecendo, Marcão. Caramba, tá louco, meu. Vamos lá. Cara, hoje temos um encontro marcado às 20 horas. É isso aí, às 20 horas, anota aí na sua agenda. Faremos um mega aulão de matemática financeira, né? De matemática financeira para o concurso do BRB. Lágrimas vão rolar. Eu tô te esperando. Vamos lá, cebola no olho, cara. Leva o lenço que o negócio tá sinistro. Marcão, tu é brabo. Eu sei disso. Então vamos arrebentar com a IADES hoje às 20 horas. Tá? Tirando a brincadeira, você é o nosso convidado. Deixe o seu likezinho, comentários. Você que vai fazer a prova do BRB, coloca aí qual o assunto que você deseja aí para as próximas dicas. Mesmo que não seja o BRB, a sua opinião, ela é muito importante para a gente. Beleza? Às 20 horas, hoje, temos um aulão de matemática financeira para o BRB. Legal? Um forte abraço. E matemática é o quê, pessoal? Para passar. Valeu!